E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais uma modificação de mapa. Agora o mapa será modificado em San Fierro. Localização é aqui, ó, neste pontinho aqui onde eu estou, tá? Exatamente aqui no meinho, ó, Juniper Hollow, tá? Então vou demonstrar para vocês. Aqui é um mapa de GTA 4, um restaurante. Então aqui é a entrada, onde eu demonstrei aí no mapa, né? Entrada, onde tem os veículos. E logo aqui na frente vamos ter aqui uma nova cafeteria, seria, né? Ó, Dinner 69 Street, ó, Dinner. Trazida de GTA 4, para você poder estar adicionando aí ao seu mod loader, que é o mod loader. Então, ó, por fora, tudo bacana, muito bem texturizado, né? Temos a placa aqui também, ó. Texturização, legal. Tá? A escadinha aqui, que dá acesso, ó. Outra placa aqui, né? Tem uma texturização nova aqui. E aqui, ó, também vai dar acesso a outra parte aqui, ó, do cenário aqui, que eu não sei. Isso aqui já é original do jogo mesmo, essa coisa aqui, essa rampa aqui, né? Uma rampa que eles montaram aqui. Mas começa daqui. Texturização nova, né? E é entrável também, ó. Ficou tudo bem encaixado aqui, bem adaptado. Aqui também é a cafeteria, ó. Vai estar já com a porta aberta, tá? Pra você poder ver aqui o ambiente aqui dentro, que tá bem legal, ó. As mesinhas redondinhas. Ketchup em cima da mesa, ó. Olha aí que bonito, né? Barzinho, olha só, vários detalhes, texturização em HD, né? Alta definição, você consegue ler os letreiros, os cartazes. Olha aqui, ó, os lanches dentro da geladeira ali, os refrigerantes, tudo, ó. Os objetos de cenário, bem legal, né? E até uma televisão ali em cima, tá passando ali um animezinho ali. Hatsune Miku. Olha aí. E é isso aí, galera. Vou deixar o link de download na descrição. É só você fazer download e instalar, ó. Olha os copinhos de café bem pequenininho ali, ó. Instalar dentro do mod loader, tá? Que já vai mudar o cenário aí completamente. Beleza, então, galera. Então, fui.